dia para ela, a musa loira da China, Rani Veloso, no seu All Black, para começar bem essa quarta-feira. Bom dia. Exatamente, Eldson. Bom dia para vocês aí no Brasil, boa tarde aqui na China. Nós estamos em um local super importante, Eldson, fazendo uma cobertura inédita. Apenas 5 jornalistas internacionais estão aqui nesse momento no Palácio do Povo e a Rede Meio Norte é uma das emissoras presentes, porque a qualquer momento o presidente da China, Xi Jinping, e o presidente da Venezuela, Nicolás Maduro, vão entrar por aquela porta para assinar uma série de acordos de cooperação entre os dois países. A gente tem imagens aí do momento exato em que Xi Jinping recebeu Maduro aqui em frente ao Palácio do Povo, que é a sede do governo chinês. Eles fizeram um passeio no tapete vermelho, foram recepcionados também por crianças, fizeram aquela operação que é tradicional de checar as tropas enquanto as tropas estavam ali tocando tanto o hino da China quanto o hino da Venezuela. E agora, depois de uma reunião a portas fechadas, eles vão chegar aqui nesse local. No momento, apenas autoridades das duas comitivas fazendo testes de como será essa assinatura de convênios. Mas as informações que a gente tem no momento é que serão 17 acordos nas áreas de tecnologia e infraestrutura. A última vez que Maduro esteve aqui na China foi em 2018. Eles assinaram 28 acordos também nessas áreas, incluindo petróleo. Vale lembrar que, assim como com o Brasil, a Venezuela também tem uma dívida com Pequim. Em 2018, essa dívida estava em cerca de 20 bilhões de dólares. Equivale a 77 bilhões de reais na cotação da época. Mesmo assim, Maduro, no seu discurso inicial, que a gente acompanhou aqui em outra sala no Palácio do Povo, ele disse que essa visita à China, que já faz quase uma semana, porque ele chegou na sexta-feira passada, é uma visita histórica. Vale lembrar que no próximo ano Maduro concorre às eleições e precisa de apoio internacional e ainda mais do presidente da China, que é esse grande líder da Ásia. Lembrando que o Maduro, por onde passa, causa polêmicas, alvoroço, foi assim no Brasil, é assim aí na China. Primeiro, falar do vanguardismo do Grupo Meio Norte, de estar entre os únicos cinco emissoras de televisão a cobrirem nesse exato momento a entrada dos dois presidentes em alguns minutos. Mas eu tenho uma curiosidade como jornalista e como telespectador. O esquema de segurança montado nessa noite, na sala em que você está, qual todo o processo, hein, Rani? Então, Yeltsin, a gente fez 2 exames de Covid para estar aqui hoje. Um ontem à noite e hoje outro pela manhã. E a gente chegou aqui agora, são 17h40 da tarde. A gente chegou aqui às 2h40. A gente passou cerca de uma hora em uma sala reservada esperando. Depois a gente teve acesso à área externa da praça do Palácio do Povo, que fica em frente à Tiananmen, que é aquela praça histórica, a Praça da Paz Celestial. Lá eles começaram com os tiros de canhões para anunciar a chegada dos dois presidentes e aí começou toda a cerimônia inicial. Quando a cerimônia terminou, rapidamente a segurança tirou a gente de lá, muito rápido. A gente não podia ultrapassar um limite, né, ali aqui em frente ao palácio. Depois eles trouxeram a gente para cá e levaram novamente para essa sala fechada, porque a reunião agora está acontecendo a portas fechadas. E o tempo todo tem um assessor do Ministério das Relações Exteriores nos acompanhando. Então, a segurança, de fato, é reforçada. E, Elton, poucas pessoas com acesso aqui. E os próprios funcionários da diplomacia chinesa, eles fazem questão de dizer que esse evento é um evento muito importante, que a gente está sendo privilegiado por estar aqui. Sem sombra de dúvidas. E eu quero dizer que você tem prioridade absoluta no Bom Dia. Eu vejo uma movimentação ali atrás da Rani, não sei se já vão entrar, mas já... Ai, não entraram, porque a nossa orientação, Yeltsin, é que quando eles entrem, a gente não pode fazer a transmissão ao vivo, mas eu queria pelo menos mostrar a entrada deles, né? Eu estava com essa expectativa de que eles pudessem entrar agora, mas não, a gente mostrou aí as imagens deles, né? Olha, Yeltsin, só também um detalhe de comentar com vocês, vocês lembram que agora recentemente na República do BRICS, vários países entraram, né? 6 países entraram nesse bloco econômico, que tem Brasil e China.
Pois é, a Venezuela também tem pretensão. E eu lembro a vocês que nesse ano, quando Maduro visitou o Brasil, lá no Palácio do Planalto, o Lula falou que sim, que apoiava, né, que declarou ali um apoio também à Venezuela. Não diretamente à entrada do bloco do BRICS, mas todo o apoio que fosse necessário. Você tem prioridade aqui no Bom Dia, a qualquer minuto, a qualquer momento, você volta aqui com o número 1, tá bom, Rani? E parabéns. Combinado, Elton, qualquer coisa eu te chamo. E também, precisar aí, mas aqui também eu aviso. Parabéns pela cobertura, tá? Parabéns. Bom, cravados na tela, vinheta no ar.